É, vamos saindo com o carro, né? Devagarzinho, ó. Solzão da porra. Cara de bicicleta querendo me ultrapassar aqui nessa porra, né? Mas vamos indo, né? E mete marcha no foguete. Mete marcha no foguete embrasando. Isso aí, ó. O balão aí, ó. Mafioso, carro de malandro. Uhul! É isso aí, gente.